Porque naquela época, os moços, os meninos, até os 15, 16 anos, eles ganhavam pouquíssimo dinheiro. Eles não tinham nem como se arrumar para ter uma namorada. Ela se vestia muito mal. Então, acontecia que isso tudo você jogava para um lado, né? Elas também tinham que ajudar em casa. Uma costurava, a outra bordava. Não sobrava nem tempo para, às vezes, largar dos pais para ir no cineminha lá, que era muito barato. E isso era só nos domingos. Chamava-se matiné. Era um cineminha que dava detalhes, umas 2 horas de filme, né? E era o único momento que você... Criança é criada igual a galinha, à vontade. Corria o tempo todo, não tinha trânsito, não tinha carro, não tinha asfalto. Jogava bola, eles faziam bola com meia das mães, né? Aquelas meias compridas, fazia bola. Tinha diversos brinquedos, né? Bicicleta, não era todo mundo que podia comprar bicicleta, né? Mas brincava o tempo todo. Mas a maioria não usava nem sapato. Usava sapato só quando era dia de batizado, quando ia para a escola, né? Mas não tinha essa variedade de tênis que tem hoje. Era 2 tipos de tênis, um marronzinho e um branquinho, né? Era 2 contos e pouco. Era assim, tudo simples. Éramos nós aqui, meus irmãos, minha mãe, minha tia, minha mulher, meus irmãos, né? E parentes aí. Aqui, os filhos dos meus irmãos e de amigos, né? E foi o meu tio. E sobreviveu meu pai, sabe? Meu pai faleceu em 1953, né? Minha mãe gostava de... Ela disse, olha, eu sempre fui tão orgulhosa dos meus 4 filhos homens. Os garotos Nívia. A cidade era diferente. Você vinha do grupo escolar de manhã e ficava na rua, entendeu? Tinha que fazer. Tinha ginásio particular, mas era difícil para pagar, entendeu? Então a gente nasceu na rua. Os bairros também não tinham essa dimensão toda, entendeu? E tinha casa popular, assim, porque as casas antigamente eram 2 dormitórios, privada fora, cozinha, não tinha mais nada. A porta era na rua, entendeu? Você entrava, não tinha jardim, não tinha nada, como hoje todo mundo tem um jardim na frente e tal. Só as pessoas muito ricas. Meu pai foi assistente consular de Nova York, eu estudei em escolas americanas, né? A New York Grade School. Eu tinha 3 meses e a minha babá era americana. E a primeira língua que eu aprendi foi inglês, balbuciar foi o inglês. Quando você é jovem, você se identifica com a juventude e não com os costumes da terra, é engraçado, né? Você sabe, você me sentia tão bem lá com os americanos como com o brasileiro aqui. Mesma coisa. Eu queria estudar, mas meu pai não. Meu pai era pobre, né? Queria que eu trabalhasse. E eu então trabalhava.
Aí eu ficava pensando, por que que meu pai não quer que eu estude, né? Porque meu avô tinha indústria no Japão. E meu pai veio ser operário aqui no Brasil, né? Ele me conformava com isso, a vida do meu pai. Então eu queria ir para o Japão, porque eu pensava, se eu vou para o Japão, eu não preciso trabalhar de operário aqui, né? Mas meu pai não queria que eu fosse. Minha mãe queria deixar, né? Porque eu sabia que meu pai, minha mãe contava a vida do meu avô, né? Meu avô tinha indústria, tinha coisa, então tinha cultura, né? Então eu achava que se tiver cultura eu vou estudar. Eu gostava muito de viajar de trem. Né? Então, e eu, a primeira viagem maior que eu fiz foi para São Paulo com meu pai. Né? Aí eu adorava ver a máquina com o puxavante nas curvas, né? E eu sonhava de ser maquinista de trem. Eu adorava dançar. Quando a minha mãe percebeu que eu adorava dançar com essa moça, com aquela moça, ela me proibiu. Eu falei, é a minha mãe que manda, então cortei. Não fiz mais, nunca mais. Pronto. Para segurar, lixadeira, punha com o carro aqui. Esse daqui é o meril, para arrumar a ferramenta do meril. E vivíamos uma vida boa, muito bonita a vida, mas sempre trabalhando. Eu levantava às 5 horas da manhã e isso não tinha domingo para mim. O pessoal não vai na missa, fala lá com o padre Carvalho, manda ele rezar uma para mim lá. Eu não tinha tempo de ir na missa. A juventude foi danada. Hoje meus filhos, meus netos, vejo isso tudo. Os filhos já não mais. Mas eu não tive isso, né? Foi impressionante aquela vida, né? Mas passou. Passou. Isso aqui não é carne para assar, mas como vocês gostam de carne, pura carne, né? Eu estou botando isso, é lombo. De criança, né? Jovem, né? Eu brincava muito na sala, né? E o padre não gostava de mim, tinha bronca, né? Mas ele não foi bem uma briga, né? Ele correu e bateu a cabeça na quina de uma janela lá e saiu muito sangue. E aquilo é um escândalo, né? Formou um escândalo, né? E eu não tinha esteio, né? Era uma família comum, né? Aí mandaram embora, expulsaram, simplesmente. E o padre ficou lá, né? Mas o cara, embora seja padre, mas muitas vezes o cara tem índole, é meio, né, cri-cri, né? E moleque sabe como é que é, moleque nem sabendo, né? Tá brincando, tá, né? E eu não tive culpa também, né? Eu não tive culpa, tá? E se eu tivesse continuado aquele ano, eu passaria pro terceiro ano ginasial, né? Talvez até... Na época eu podia me entusiasmar e seguir carreira, né, para alguma coisa, né? E é por isso que eu não estudei. Aconteceu isso aí. Eu sou do tempo que tomava ônibus, o negro podia sentar na frente. Tinha um lugarzinho lá atrás para sentar. No restaurante era proibido servir negro. Até que o Luther King, né,
levantou a bandeira para a igualdade racial, que estava muito certo, né? Tinha uma lei muito dura para cinema que ele podia filmar o casal com o dorso nu. E era multada a fita, tudo, tirava até de cartaz. Né? E aquele tempo era o tempo da lei seca, de Al Capone, aquilo todo, né? Mas o conceito de vida era, claro, é diferente. O Schiller escreveu um poema enorme sobre a fabricação de uma fundição de um sino. Então, tece considerações sobre a história. Wohltätig ist es Feuersmacht, wenn sie der Mensch mit Zehen erwacht. Doch furchtbar wird die Himmelskraft, wenn sie der Beste sich enthaft. Der Herr schreibt auf der Sorgen zu, die freie Tochter der Natur. Wehe, wenn sie losgelassen wechselt ohne Widerstand durch die vollgelähten Kassen und wälzt in den Gehäuse dran. Essa é de uma força de expressão incrível. Porque a primeira, meu avô era italiano. Ele veio para o Brasil em 1875. Mas ele não veio como imigrante, ele veio como comerciante, entendeu? Meu pai nasceu em 78, minha mãe em 92, então a cidade era uma cidade europeia. Né, todos os costumes europeus, né? Quando eu tinha 13 anos, arrebentou a Revolução de 32 aqui em São Paulo, a Revolução Constitucionalista. Disso eu me lembro. Nós, a garotada, organizava batalhões, fazia capacete de papel, de jornal, e andava pela cidade lá gritando, viva São Paulo, viva São Paulo, coisa toda. E foi engraxate, porque não tinha dinheiro, meu pai era chofer de caminhão, então eu queria ter um dinheirinho, então eu engraxava sapato. Fui mecânico, fui funileiro, comecei com 200 reais, depois passei a 400 reais. E por isso que eu estou falando, eu fui moleque de rua, não tenho. Aí eu aprendi, fui na escola, eu, como eu falei para você, não tenho, né? Eu não tenho diploma no curso primário. Me lembro tudo desse negócio, e era menino. Eu sempre tive interesse. Por exemplo, eu ficava no quintal ouvindo, por exemplo, eu sabia identificar o canto do sabiá, né? Eu era garotinho, né? E me interessava. Eu observava os gaviões, aquele típico pié, que eles cantavam e ficavam rodeando, né? Eu observava e eu distinguia perfeitamente um gavião de um urubu ou de outro pássaro, né? E eu subia também, às vezes até sozinho, ia assim na beira do mato lá,
tinha lá uma jaqueira enorme, né? E eu sempre admirava o meu irmão, João, que subia nessa jaqueira, e eu não conseguia. Né? Hoje não preciso me preocupar com o futuro dos meus descendentes. Porque o meu futuro não existe mais. Entendeu? É uma coisa natural, estou com 92 anos. Né? O que, que eu posso durar mais aí? E minha vida foi essa, uma vida simples. Lutei muito no começo, mas no fim deu resultado. Mas eu tive sorte. Tudo isso contribuiu. No final parece que foi dirigido, entendeu?